Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para mais uma fala de Jesus. Então, Jesus nos diz: todo aquele, pois, que me confessar diante dos homens, eu também o confessarei diante do meu Pai, que estás no céu. Então, o que é que Jesus quis nos dizer com essa fala? É porque muitas vezes nós somos assim tão orgulhosos que temos até vergonha de estarmos falando de Deus, de Jesus, não é? E porque as pessoas vão até achar que a gente é beato, sei lá, qualquer coisa assim, que a gente vive só falando de Jesus, mas não é. Na verdade, nós estamos aqui para seguirmos Jesus e não nos envergonharmos de falar dele, porque ele é o nosso modelo e guia, né, que Deus nos enviou aqui para nós, é o nosso governador planetário, e ele veio nos trazer esse roteiro seguro para chegarmos até Deus. Então, não devemos ter vergonha de falarmos de Jesus. Ao contrário, devemos falar sempre de Jesus, porque só de nós falarmos essa palavra, né, Jesus, já é uma energia tão grande que nos envolve, que nos faz bem, né, sabe, que enriquece as nossas almas com essa energia, né, pois é tão difícil, né, nós passarmos por essa vida, por essa nossa existência, sem termos Jesus do nosso lado. Então, é muito importante que a gente faça isso que Jesus disse, né? Que se a gente confessar para as pessoas, né, que amamos Jesus, né, Jesus também vai se lembrar de nós perante nosso Pai Criador, né? Porque Ele é esse modelo e guia, como eu já disse, né, que veio nos ensinar, que veio nos trazer todos esses ensinamentos para que nós possamos interiorizar esses ensinamentos para seguirmos o nosso caminhar de uma maneira mais feliz, vivenciando todos esses ensinamentos que ele nos trouxe, não é? Porque o ensinamento de Jesus é simplesmente um roteiro para a felicidade, não é? E nós queremos essa felicidade para nós. Só que temos que tirar de dentro de nós esse orgulho, não é? Esse até receio de falar de Jesus. Às vezes, quando a gente vai conversar com alguém, né, a gente toca qualquer coisa assim sobre Jesus, as pessoas já parece que olha para a gente assim de uma maneira tão assim, né, fala, poxa vida. Mas não devemos nos envergonhar de Jesus, né, desse nosso irmão mais velho, né, que fez a sua evolução, o seu caminhar evolutivo, onde nós nem sequer imaginamos onde foi, né? Porque Jesus é um espírito perfeito, né? Ele e o Pai, né? Como ele mesmo diz, é um, né? Porque ele traz todos os pensamentos de Deus, né? Todos os ensinamentos que Deus nos impõe, vamos dizer assim, para que a gente possa voltar para Ele. Nascemos simples, ignorantes, né? Quando Deus nos criou, aquela centelha divina, nós simples, ignorante, e Deus, né, o nosso Pai Criador, quer que nós, através dos nossos esforços, nosso trabalho de reforma íntima, de autoconhecimento, de vivência dentro desse Evangelho de Jesus, possamos chegar até Ele. Porque seria muito fácil para Deus ter nos criado perfeitos, né? Mas Deus não quer saber de filhos preguiçosos, não. Ele quer que nós nos esforcemos para buscar essa perfeição, né? Para seguirmos assim Jesus, como Jesus é. Um Espírito perfeito, né? Que veio aqui para nos ensinar e está sempre conosco, como Ele mesmo nos diz, né? Estará conosco até o fim dos tempos. Quer dizer, Ele vai estar sempre conosco nesse nosso caminhar evolutivo,
né, rumo a Deus, né, que esse é o nosso destino, chegarmos até Deus e nos tornarmos, assim, espíritos felizes, né, junto com Jesus, com todos esses espíritos de alta hierarquia, que estão ali, sabe, para fazer o bem, para trazer o amor, né, para ensinar o amor, para ensinar tudo aquilo que é de bom para a nossa evolução espiritual. Então não podemos negar Jesus, de jeito nenhum, ao contrário, temos que ter orgulho de falarmos de Jesus, temos que ter orgulho e agradecimento a Ele, né, por ter nos trazido esse ensinamento e nos ensinar a vivenciar esse caminho reto, né, que nos leva a Deus. E assim nós encerramos essa reflexão muito simples, porque Jesus é simples. E até a próxima, se Deus assim nos permitir. Amo vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima.